cabeça do que estava sentado sobre o trono. O livro é escrito por dentro e por fora, selado ele com sete selos. E vi um anjo forte bradando com grande voz, dizendo: quem é digno de abrir o livro? Com grande voz ele dizia: e quem é digno de desatar os seus selos? E ninguém no céu, e nem na terra, e nem debaixo da terra, podia abrir o livro, nem para ele olhar. E eu chorava muito, porque ninguém fora achado digno de abrir o livro, e nem de o ler, e nem de olhar para ele. E disse-me um dos anciões: não chores, eis aí o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, que venceu para abrir o livro e desatar os seus selos. E eu olhei, e eis que estava no meio do trono, dos quatro animais viventes, e entre os anciões e o cordeiro, como havendo sido morto, e tinha sete pontas e sete olhos, que são sete Espíritos de Deus, enviados a toda a terra. E veio e tomou o livro da destra do que estava sentado no trono. Havendo tomado o livro, os quatro animais e os 24 anciões prostravam-se diante do cordeiro, tendo todos eles harpas, salvas e outras cheias de incenso, que são as orações dos santos, e cantavam um novo cântico, dizendo: digno és de tomar o livro e de abrir os seus selos, porque foste morto e com teu sangue compraste para Deus homem de toda tribo, toda língua, todo povo e toda nação, e para o nosso Deus fizestes reis e sacerdote, e eles reinarão sobre toda a terra. Olhei e vi a voz de muitos anjos. Olhei e vi milhões de milhares que diziam: poder, riqueza, sabedoria, força, honra, glória para todos sempre, para aquele que é digno de poder, para sempre. Oh,
Congresso Unificado 2024. A igreja avança seguindo a missão.